Em maio de 1973, Judy Dorot, sua filha Cindy, sua mãe, sua cunhada, sua irmã e o marido de sua irmã haviam ido em um bingo na cidade de Houston, no estado do Texas, Estados Unidos. Na volta para casa, eles passaram na cidade de Alta Loma para deixar a irmã de Jude e seu marido. Então, as quatro mulheres que restaram no carro partiram em direção a Texas City, onde moravam. No caminho, elas viram uma luz estranha no pasto que ficava ao lado da estrada. Intrigadas com a visão, as mulheres resolveram parar o carro no acostamento e admirar melhor o fenômeno. Após alguns minutos de avistamento, elas entraram no carro e prosseguiram viagem. Chegando em casa, Jude começou a sentir fortes dores de cabeça. Estas dores prosseguiram por um longo tempo e, após ser examinada por vários médicos sem obter uma solução definitiva para o seu problema, ela foi contactada por ufólogos e foi submetida à hipnose. A intenção da hipnose era verificar se ela havia apenas visto uma luz naquele dia ou se algo mais poderia ter acontecido além de servir como uma forma de terapia para os males que a perturbavam. Na regressão feita pelo ufólogo e hipnotizador Leo Sprinkle, foi descoberto que naquele dia em que viram as luzes, ela foi abduzida. Quando as mulheres pararam o carro para observar melhor a luz, elas desceram do veículo. E Jude viu que aquela luz era na verdade uma nave estranha. Essa nave lançou um raio de luz e abduziu uma vaca que estava no pasto, levando-a para dentro do objeto. Ao mesmo tempo, Jude teve a sensação de estar em dois lugares ao mesmo tempo. Ela viu o que estava acontecendo dentro da nave, e ao mesmo tempo olhava aquele objeto luminoso pairando no pasto, permanecendo ao lado do carro. Dentro da nave, ela pôde ver seres de estatura pequena pele cinza e grandes olhos. Estes seres mutilaram a vaca retirando várias partes específicas do animal, como olhos, língua, coração, entre outros. Os seres enquanto faziam todo o procedimento simplesmente ignoravam Jude. Ainda dentro da nave ela também pôde ver sua filha Cindy em uma mesa onde os seres fizeram uma série de experimentos, como em um procedimento cirúrgico. Alguns anos depois, Cindy também passaria pela hipnose regressiva e confirmaria tudo o que Jude viu. A vaca, depois do procedimento, foi devolvida ao pasto, obviamente sem vida. Depois de sua experiência ufológica, sua memória volta ao que ela já se recordava anteriormente com o objeto indo embora e elas voltando para o carro e continuando sua viagem normalmente. As mulheres não deram atenção ao fato na época, mas elas perderam duas horas de suas vidas sem perceber. Todas as testemunhas, mesmo aquelas que não foram abduzidas, de alguma forma estavam hipnotizadas e não perceberam todo aquele tempo que permaneceram paradas olhando a nave. Algum tempo depois, naquela região, foram relatados casos de gados que foram encontrados mutilados. Neste caso, temos um incidente de abdução bem diferente dos que normalmente são relatados. Primeiro, porque é um dos únicos relatos que descreve como as mutilações de gado ocorrem, pois este ainda é um mistério, mesmo que a maioria da comunidade ufológica tenha a certeza de que alienígenas são os responsáveis normalmente para quem não sabe os animais são encontrados no outro dia sem olhos língua sem vestígios de sangue como se tivessem passado por algum tipo de cirurgia outro detalhe intrigante deste relato é o fato de que judy se viu ao mesmo tempo fora da nave ao lado do carro e dentro da nave observando tudo o que ocorria para isso, podemos imaginar algumas possibilidades. Ela pode ter tido apenas a sua consciência projetada, talvez, para dentro da nave de alguma forma, ou lhe foi usado algum mecanismo que possibilitaria ela assistir o que estava acontecendo dentro da nave, mas sem estar de fato dentro do objeto algo como uma câmera dentro da nave, mas utilizando outra tecnologia completamente incompreensível para nós. Há também o fato de que, caso Jude não tivesse sofrido com aquelas dores de cabeça, provavelmente o caso nunca seria revelado, e, novamente, como sempre digo aqui nos vídeos do canal, podem existir inúmeros outros incidentes que nunca serão descobertos porque as testemunhas nem desconfiam do que lhes aconteceu. No dia 14 de fevereiro de 1973, um avião DC-8 de carga estava sobrevoando a cidade de McAllister, no estado de Oklahoma, Estados Unidos, em direção à cidade de Dallas. Estado do Texas, também Estados Unidos. Era por volta das duas e meia da madrugada quando o copiloto viu um objeto que ele pensou ser outro avião logo abaixo da asa direita, a cerca de 1500 metros de distância deles. O objeto mantinha o mesmo curso e velocidade que o DC-8 e apresentava uma luz âmbar, que não combina com o que se espera das luzes de um avião. De repente, o objeto ganhou altitude rapidamente, como se fosse um elevador. Ao se aproximar do avião, fez uma curva fechada e manteve novamente o mesmo curso e velocidade que o DC-8. Porém, agora a uma distância de apenas 270 metros. Aquela distância já era possível para o piloto e o copiloto identificarem o objeto como uma nave em forma de disco com uma cúpula transparente no topo. A nave era completamente prateada e muito polida, refletindo o luar quase como um espelho. Os pilotos ligaram o radar meteorológico e conferiram seus equipamentos, concluindo que o objeto de fato era uma nave sólida e não uma ilusão ou fenômeno atmosférico. Quando o feixe do radar meteorológico do DC-8 atingiu o objeto, ele imediatamente reagiu, ganhando altura abruptamente. Em seguida, moveu-se lentamente acima do DC-8, indo de uma ponta da asa para outra. Em seguida, o objeto desceu novamente e adotou uma nova posição, desta vez na asa esquerda, a uma distância de cerca de 90 metros da aeronave. Nesse mesmo momento, os pilotos puderam ver na cúpula, que estava mal iluminada, três sombras humanoides se movendo. De repente, o objeto começou a realizar movimentos oscilatórios, fez uma curva acentuada e disparou em alta velocidade, sumindo de vista. Neste caso, temos um avistamento de pilotos, algo que é bem comum na ufologia. Porém, este incidente se destaca porque as testemunhas puderam ver os seres. Mesmo que não pudessem identificá-los, eles viram que haviam tripulantes na nave em forma de disco. Outro detalhe interessante é a proximidade do objeto em relação ao avião, pois qualquer aeronave humana jamais chegaria tão perto de um avião. Essas manobras seriam extremamente arriscadas, ainda mais à noite. Mas aparentemente esta nave possuía capacidades de voo incríveis em comparação com os aviões humanos e voou próximo ao DC-8 sem receios. A alta velocidade com que saiu da vista dos pilotos também só comprova que provavelmente o objeto não tinha origem humana. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal. Vire membro se puder, clicando em Seja Membro. E me siga lá no Instagram.